Olá! O programa Justiça do Trabalho retornou às gravações e, como vocês podem ver, fizemos uma adaptação no cenário para garantir o distanciamento seguro entre os convidados. Estamos em um ambiente controlado. Toda a equipe por trás das câmeras está de máscaras. No programa de hoje, nós vamos falar sobre a proteção ao trabalho da pessoa com deficiência. A Lei 14.020 de 2020, que instituiu o Programa Emergencial de Manutenção do Emprego e da Renda proíbe a demissão de pessoa com deficiência sem justa causa no período da pandemia. Foi sancionada com vetos e dispõe sobre as medidas trabalhistas para o enfrentamento do estado de calamidade pública ocasionado pela COVID-19. E para falar mais sobre esse assunto, estão aqui com a gente no estúdio o desembargador do trabalho José Antônio Parente da Silva e o também desembargador do trabalho Jefferson Quezado Júnior. E o diretor de promoção do trabalho e empreendedorismo do Instituto de Desenvolvimento do Trabalho, IDT, Francisco das Chagas Nascimento. Sejam bem-vindos. Bom, agora a gente vai acompanhar uma reportagem sobre o tema. Apenas uma em cada 100 pessoas com deficiência estão formalmente empregadas no Brasil, é o que aponta o IBGE. E durante essa pandemia, com o país chegando à marca de 13 milhões e meio de desempregados no total, a situação dos PCDs piorou. Segundo o Caged, 23 mil deficientes perderam empregos formais. Mesmo com a Lei 14.020, que instituiu o Programa Emergencial de Manutenção do Emprego e da Renda, o saldo de geração de empregos foi negativo em todos os meses do ano. Além do programa emergencial que impede a demissão sem justa causa de PCDs durante a pandemia, outra lei criada em 1991 também tenta proteger essas vagas. É a lei 8213, que estabeleceu cotas para deficientes em empresas de grande porte acima de 100 funcionários. O número pode variar entre 2 e 5%, a depender da quantidade de funcionários. Esse supermercado, por exemplo, cumpre a risca cota para PCD. Com seus 2.300 colaboradores, 115 possuem algum tipo de deficiência, o equivalente a 5% do total de funcionários. Dos 115, 48 são surdos, alguns com mais de 8 anos de empresa. No caso da Vitória, já são mais de 5 anos trabalhando como empacotadora. Eu também sei que os surdos, né, as pessoas com deficiência, encontram a dificuldade no trabalho, mas precisa lutar. Nós temos, encontramos a ajuda, né, as pessoas compartilham da mesma dificuldade, mas nós encontramos igualdade sim no mercado de trabalho. Todo o nosso processo seletivo, né, quando nós contactamos nossos parceiros, eles é, encaminham essas pessoas. E nós fazemos essa acessibilidade desde o início da seleção de grupo, é toda inclusiva né, com o intérprete de Libras. E a entrevista individual também, que é uma das fases do processo seletivo, também é inclusiva com o intérprete de Libras. A lei criada em 91 ainda determina que em caso de dispensa de um PCD, outra pessoa com deficiência deve ser contratada imediatamente. Isso porque a competência para realizar boa parte das atividades não deve em nada em relação às pessoas sem deficiências. Uma prova disso é o técnico em segurança do trabalho, Messias Fernandes. Com 52 anos e capacidade auditiva em 50%, venceu os concorrentes do processo seletivo sem nenhum tipo de cota. Entre os demais candidatos da nossa seleção, ele foi o que mais se destacou, o que mais tinha um conhecimento técnico, o que mais se adequou ao perfil que nós procurávamos. Então, a deficiência dele não foi em momento nenhum empecilho para que a gente o contratasse. Então, isso só reafirma a nossa política de que a gente não contrata pessoas perceberem. Somente por, pela legislação de cota, né? A gente contrata pelo talento que aquela pessoa possui. Eu vim primeiramente para uma entrevista administrativa e não sabia que vinha ser convidado para trabalhar como técnico, né? Já estava já escolhido para ser o técnico da carne. Por sinal, eu sou o primeiro técnico aqui da Salto Santos. Eu recomendo o quê? Que nunca desista. Vai frente. Porque é cadeirante, tem um elevador, né? tem outros meios, né? Tanto o supermercado quanto essa fábrica de soluções industriais não dispensaram ninguém durante a crise. Todos os PCDs foram mantidos. O que faz parte da política das duas empresas em ampliar a diversidade nos seus quadros de funcionários. Nós não só contratamos, né? nós procuramos dar essa assistência a eles, né, para que eles venham se sentir bem aqui no, no local de trabalho deles. Né? E são pessoas flexíveis, né? estão ali sempre disponíveis para feedbacks positivos ou negativos. São pessoas que estão sim, né? nós não temos é, rotatividade alta para essas pessoas, todas passam muito tempo. A gente não tem. Nada do que reclamar em relação à questão de resultados, porque eles entregam sim o resultado, independentemente ou não, se eles têm algum tipo de limitação. Doutor Nascimento, hoje, quais são os principais desafios das pessoas com deficiências com relação ao trabalho, ao emprego? Em primeiro lugar, dizer da satisfação de estarmos representando o IDT aqui com figuras ilustres, como o Dr. Jerson Pesado, doutor Dr. Antônio Parente, que a gente sabe que tem um compromisso com a empregabilidade, eles lutam muito, não só pelo PCD, mas como os trabalhadores de um modo geral. Um ano que atacou todo mundo, não só o PCD, mas os trabalhadores de um modo geral, e o PCD muito mais. A dificuldade é exatamente por isso. As empresas estão demitindo. Então estão buscando de toda maneira manter no seu quadro aquelas pessoas que eles têm mais confiança aquelas pessoas mais preparadas nas suas visão. E aí a, a questão da, das cotas a gente tem dificuldade de, de atingir as cotas. vagas abertas geralmente são vagas muito acima da qualificação geral dos trabalhadores. Esse é o grande desafio que nós temos, que é o desafio. Do, do, de fazer com que esses trabalhadores, dos dois lados, que as empresas possam abrir vagas em todos os seus níveis de, de, de ocupação e o trabalhador possa buscar se qualificar cada vez mais para poder disputar essas vagas. Isso. Doutor Jefferson, o Tribunal do Trabalho tem se preocupado né, com essas pessoas com deficiência, tem um projeto em andamento, fala um pouquinho para a gente sobre isso. Saudação a todos que nos assistem, nos ouve. É O Tribunal do Trabalho. Ele faz a revisão das decisões que impõem multas às empresas que não cumprem a lei. Mas o nosso objetivo maior não é só a imposição de multa, é que as, eh, os empregadores devem seguir a lei, dando oportunidade àquelas pessoas com deficiência para que possam. Se ajudar, nos ajudar e ajudar a sociedade de um modo geral. Porque, cumprindo a lei, você está dando oportunidade a todos aqueles que têm deficiência, que têm uma atividade. E isso é bom. Não só porque eles passam a ganhar aquele salário, eles conseguem melhorar a vida com uma melhor autoestima. Esse é o nosso objetivo principal e tenho certeza que nós vamos conseguir. Doutor Parente, como é que vai funcionar na prática né, esse projeto de atenção voltado aí para as pessoas com deficiência? Pois é, isso nasceu né, de uma questão prática. Muitos processos aqui no tribunal impondo às empresas pesadas multas, as empresas alegando falta de pessoal desse público com deficiência. E a gente se deparou com a questão que vai para além do jurídico, convencendo as empresas que é o trabalho que deve se adaptar à pessoa com deficiência e não o contrário. Então, vamos ter que ter uma mudança de cultura. Então, o tribunal, como já tem essa atuação judicial, ele se propõe também nessa parte administrativa, e daí vai ser importante uma interface com o IDT, que está aqui, com a previdência social, com as associações das pessoas com deficiência e da sociedade, que a sociedade abrace essa causa, né? que é tão importante para aquelas pessoas que já têm um problema, né? que é o seu problema da deficiência. Ainda ser discriminado no trabalho, não é só no Brasil que temos as cotas, é mundial. Então, o Brasil precisa se inserir bem nessa questão, e particularmente o estado do Ceará. Então, o SEJUSC, é, abraçou essa questão, a autoria dessa ideia a partir do Dr. Jefferson, como eu disse, de uma situação concreta que nós pegamos e que nós achamos que podemos, é, como eu disse aqui antes, para além do jurídico, contribuir para que é, essa lei saia do papel. No seu nascimento, qual a importância de iniciativas como essa, do próprio tribunal, né? de estar reunindo instituições e fazendo esse trabalho de conscientização? Essa é a importância muito grande. Inclusive dizer disso, do tribunal, né? É, aqui parabenizar o tribunal, que não são apenas os dois desembargadores. Porque se eles fazem esse trabalho é porque o tribunal como um todo permite isso. E a, a visão da sociedade do tribunal é ele apenas de estar tá discutindo as leis, impondo multa, isso e aquilo outro. Tenho certeza que esse trabalho dos senhores vai sim. Se nós conseguirmos, precisamos também, doutor Parente, doutor Jeff, dar visibilidade a isso. Precisamos divulgar. Para que a sociedade se apodere disso e possa cobrar, e aí sim, efetivamente, a gente fazer cumprir aquilo que a lei diz. Bom, a gente vai fazer um intervalo e volta daqui a pouco com o programa Justiça do Trabalho. Voltamos com o programa Justiça do Trabalho. Hoje falando sobre a proteção ao trabalho da pessoa com deficiência. Doutor Jefferson, o que diz a lei com relação às modalidades é, da pessoa com deficiência? A lei, o objetivo da lei é encartar no mercado de trabalho aqueles que têm uma deficiência física, mental, intelectual ou sensorial. Esse é o objetivo da lei, porque nós não podemos deixar de lado aquelas pessoas que por um motivo qualquer não possam desempenhar uma atividade igual aquelas outras que não têm nenhum problema desse tipo físico, mental, intelectual ou sensorial. Que não tem as mesmas oportunidades de trabalho. Logicamente que nós temos que fazer uma adaptação daquelas pessoas para aquele trabalho. Agora, o que se precisa, em, em resumo, dizer à, àqueles que usam essa mão de obra é que o trabalho é que deve se adaptar à pessoa que tem esse tipo de deficiência e não o contrário. Porque, vamos por exemplo. Se você tem uma pessoa que tem uma deficiência auditiva, você não pode colocá-la num lugar que exige audição. Você teria que colocar num trabalho, vamos dizer, que tinha um certo nível de barulho, porque a pessoa pode se adaptar àquilo. Pessoa que tem uma deficiência visual, se você coloca numa atividade que não há necessidade da visão, por exemplo, é, de atendimento de telefone, etc e tal, você vai ter aquela mão de obra para aquilo e assim por diante. O que nós temos que ver, em suma, é adaptar o trabalho a aquelas pessoas que têm deficiências. Doutor Parente, quais são esses direitos né, da pessoa com deficiência relacionados aí ao trabalho? Ele tem todos os direitos trabalhistas e para além dos direitos trabalhistas, ele tem que ter o direito à acessibilidade, como disse o doutor Gerson, tem que haver uma mudança, às vezes, até no, no ambiente de trabalho para aceitá-lo, né, devido às suas... Limitações, é outro direito dele, né? A empresa tem que inserir o, o trabalhador no contexto, mas no contexto que dê para trabalhar, dê para produzir. E lembro aqui, a propósito, o teletrabalho, que é uma das formas de inserção, né? Que você pode facilitar muito o cumprimento da cota, já que as empresas estão aderindo com muita força ao teletrabalho, por que não, né? Facilitaria muito, porque até o deslocamento do, da pessoa com deficiência seria evitada. E é, seria mais fácil ele trabalhar de casa e produzir de casa, como qualquer outro trabalhador. Então, os direitos são os trabalhistas e esses colaterais que vêm facilitar a inserção do portador de deficiência física. Física, e sensorial, de qualquer deficiência. Doutor Nascimento, existe uma lei de cotas. né? O que prevê essa lei? Explica pra gente como é que funciona. A lei de cota ela, te, ela segue um número, um percentual de trabalhadores das empresas, né? Cada um a partir de, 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 de 150 funcionários, 100 funcionários, até o número maior. Não temos dados aqui. Ah, agora, infelizmente, hoje pela lei de cota nós deveríamos ter no mercado de trabalho 30 mil trabalhadores. Infelizmente estamos com apenas a metade disso. Nos nossos dados, apenas 15 mil trabalhadores com deficiência estão no mercado de trabalho. Ou seja, tem um universo grande para ser ocupado. Infelizmente a gente não tem conseguido fazer isso. Nós temos visitado as empresas, o IDT tem feito, desenvolvido um trabalho de tentar sensibilizar as empresas. Temos visitado as empresas mostrando essa necessidade de cumprir, porque o que eu acho importante, Dr. Jefferson, doutor Parente. É que a gente consiga aí esse trabalho que o senhor faz, esse projeto que o senhor capitania, doutor Jéssica. É importante por isso. Nós temos que fazer o convencimento das empresas que esses profissionais são tão profissionais quanto outros que estão dentro das empresas. Eles não estão ali apenas porque são deficientes. Nós temos que respeitar as pessoas, porque eles podem conseguir essa vaga, inclusive disputando com outro qualquer e às vezes desenvolvendo um trabalho muito melhor do que outro que a gente diz que é normal. O que é ser normal? Essa é que é a discussão. Para a gente o que tem que ser julgado é o profissionalismo da pessoa. E tenho a certeza: se tiver oportunidade, nós colocaremos muito mais trabalhadores ditos com deficiência no mercado de trabalho. Hoje, como as empresas devem fazer? Nas né? empresas que têm que cumprir essa cota, na verdade, que querem empregar essas pessoas com deficiência? Como é que elas podem proceder? Hoje o IDT oferece um apoio nesse sentido? É, as empresas abrem a. a normalmente aquelas que procuram o, o IDT, porque também tem que, temos que deixar claro que nem todos esses trabalhadores que estão no mercado de trabalho passaram pelo IDT. As contratações diretas da empresa, a outros meios de contratação. Né? Aqueles, aquelas que são abertas para o IDT, nós vamos atrás desse profissional, o que é que é necessário fazer, nós damos oficinas de orientação para o trabalho, nós levamos o psicólogo para conversar com essas pessoas, nós fazemos treinamentos. Inclusive, para cada vaga solicitada, a gente manda mais de um profissional, porque quem faz a, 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 quem faz a contratação é a empresa. O IDT é apenas um intermediário entre a vaga e o profissional, a contratação é da empresa. Então, em, no meio dessa intermediação, a gente procura preparar o candidato da melhor maneira possível para que na entrevista ele se saia bem e possa ser contratado. Doutor Parente, a gente falou aqui da contratação, né, dos direitos que essas pessoas com deficiência têm. Mas existe também alguma diferença, por exemplo, na demissão de uma pessoa com deficiência e uma pessoa sem deficiência? Existe alguma diferença? Existe. A vaga é do deficiente. Se houver a demissão de um, tem que ser substituído por outro em boa condição, portanto há uma espécie de, de estabilidade do deficiente, não daquela pessoa, mas da pessoa com deficiência. Então é, esse direito também é assegurado ao trabalhador, né, que a empresa não é, assim não deixe de cumprir a cota. Né? Ela tem que cumprir a cota sempre, sempre, né? porque é, é constatado, como disse, aqui o nascimento existe um público enorme. Que pretende se inserir no mercado de trabalho e que encontra severas dificuldades, e que, né, nada obstante a complexidade da questão, a gente tem que tentar superar. Mas se supera através do, do que eu disse antes, e acrescento mais: a questão da capacitação, que também é a obrigação da empresa. Nós podemos ser um facilitador, daí a nossa parceria aqui com o IDT mas a gente não pode se limitar a ouvir da empresa que mandou um ofício para o IDT e não teve uma resposta naquele perfil que ele queria do trabalhador. Não é bem assim. A empresa tem que fazer mais, muito mais e a gente não quer, como eu disse também no, no início, só aplicar a multa, mas que a empresa cumpra com essas obrigações, com essas etapas da obrigação. Se por acaso, em última instância, não houver a boa vontade, que eu acredito que vai haver, até porque o pessoal com deficiência, eles mudam o clima da empresa. Os depoimentos são muito favoráveis, assim, em termos de responsabilidade social da empresa, de humanização né, e até de motivação das pessoas, que não tem problema. Então, acho que não vai ter problema, não. Agora, se houver, nós temos que atuar. Nós estamos querendo evitar chegar nessa última instância. Dando oportunidade para a empresa, porque sabe, né, existe uma cultura na sociedade de fazer com que o, o deficiente fique em casa. A gente quer tirar o deficiente de casa, se ele tem capacidade de trabalho, ele tem que concorrer nesse mercado de trabalho, até porque o trabalho dá dignidade, faz a interação social dele, né, melhora a autoestima. Então só tem é, se uma sociedade se pretende ser civilizada, é, cumprir com os seus... Compromissos sociais e cumprir a própria Constituição, o caminho é esse: é inserir todo mundo, né? A diversidade é bem-vinda. Bom, a gente vai fazer mais um rápido intervalo e volta daqui a pouco com o programa Justiça do Trabalho. Estamos de volta com o programa Justiça do Trabalho. Hoje falando sobre a proteção ao trabalho da pessoa com deficiência. Dr. Jefferson, o que acontece com as empresas que não cumprem as cotas? Existe multa, o que acontece com elas? A legislação impõe multas às empresas que não cumprem as suas cotas. E essas multas não são baixas, porque elas vão aumentando aquelas da limitação de cota de ser empregado, 200, 300 e diante. E essa, a, essa, essas multas levam em consideração os dias e os números, os dias em que o, a empresa não contrata aquela pessoa com deficiência, e levam em consideração também o tempo. Então essa multa é progredindo. Então o importante disso tudo, isso daí, é o cumprimento da lei. Mas nós, do SEJUSC, o Centro de Conciliação da Justiça do Trabalho, ou centro de mediação de disputas, tem como objetivo tentar resolver esses problemas. Não de que você esteja só punindo as empresas, mas na conscientização das empresas que ela deve cumprir a legislação levando para os seus quadros aquelas pessoas que têm a, a deficiência, ou eu preferia chamar de pessoas especiais, mas aquelas pessoas que devem participar desse programa de trabalho. Por exemplo, eu queria dizer para vocês que aquele time que foi bicampeão cearense tem quatro ou cinco pessoas nesse sistema, que era uma coisa que todo mundo devia ver, é o exemplo que o futebol está dando para o nosso trabalho. Então, vamos cumprir a lei, vamos colocar no mercado esse pessoal que está precisando, esse deficiente, vamos levantar a autoestima desse pessoal. Bom, e doutora Nascimento, a gente falou aqui ao longo do programa essa questão da, da capacitação, que é utilizada muito como argumento das empresas para não contratarem, né? O IDT faz algo nesse sentido para colaborar com as empresas, para ajudar as empresas, ou na verdade até ajudar essas pessoas com deficiência a encontrar esse meio do caminho, essa capacitação, enfim, e, e conseguir essa oportunidade de trabalho para eles? O IDT ele é um órgão que desenvolve a política pública de emprego sob contrato com o governo do Estado, né? Então, ele, tem, ele é limitado na sua atuação dentro desse contrato. Mas, dentro dessa, desse contrato, a gente desenvolve, como eu já falei anteriormente, oficinas de orientação para o trabalho, o trabalho de psicologia, em algumas situações. Mas temos as condições também de desenvolver projetos maiores projetos de uma capacitação maior. Inclusive, estamos trabalhando nesse projeto e em busca de, quem, de patrocínio para fazer esse projeto. Né? E porque a gente conhece, por estar no dia a dia dentro das empresas, por, pelos deficientes estarem procurando o Instituto, nós temos condições de fazer é, é, os cursos, a, os treinamentos, direcionado àquilo também que as empresas têm solicitado e que dizem não ter os profissionais para fazer. Agora, Camila, eu, eu queria colocar aqui também uma situação que é muito peculiar, que a gente tem feito, o que é que o IDT tem feito? Uma das situações, doutor Gerson, doutor, a gente tem premiado as empresas que mais inserem trabalhadores com deficiência durante o ano. Né? Uma maneira que a gente vê dessas empresas estarem também sendo reconhecidas pelo aquilo que trabalham, pelo que fazem e provocar outras empresas que venham fazer isso também. Nós temos só que parabenizar, volto a dizer mais uma vez a vocês, no passado não muito distante, o tribunal era visto apenas como um órgão é, de multa. E hoje vocês fazem esse trabalho lindo, esse trabalho interessante que as empresas têm que reconhecer. Os senhores estão buscando a conciliação e podem ajudar também muito as empresas que não têm condições, às vezes por alguma maneira de estar inserindo os trabalhadores, às vezes por falta de conhecimento da legislação, às vezes por falta do que pode de conhecimento do que as instituições podem fazer. O IDT se coloca à disposição do tribunal, doutor Jeff, para ajudar no que for possível dentro desse seu projeto e das empresas. Nos procurem, abram as vagas, que nós buscaremos o profissional dentro do perfil que os senhores e senhoras podem estar disponibilizando. Ainda falando sobre legislação, doutor Parente, é, existe a lei de programa emergencial. Né? O que, que essa lei propõe com relação à manutenção do emprego das pessoas com deficiência? É, e queria também que o senhor falasse um pouquinho sobre as mudanças. A reforma trouxe mudanças para a legislação com relação às, às pessoas com deficiência? Com relação ao programa de emergência, tem um artigo lá que diz né, que não pode é, ser é, demitir uma pessoa com deficiência. E não só o que estão nas cotas, mas até aqueles que não estão incluídos nas cotas. Então, nenhum deficiência, deficiente pode ser demitido. Mas, como eu disse antes, nós podemos utilizar esse programa que foi emergencial para dar uma definitividade nele. A questão do home office, do teletrabalho, é, para o deficiente é muito interessante, é muito conveniente, porque elimina até aquelas escusas da empresa dizer não, não estou cumprindo porque eu não encontrei aquele capacitado com perfil. Agora não, fica até mais fácil cumprir esse perfil, porque as dificuldades são... Acho que vão ser menos intensas do que estão sendo na, naquela modalidade presencial. Então, acho que é, eu só espero que esse programa emergencial, né, que trouxe esses benefícios para os portadores de deficiência, continue e seja renovado, né, porque existe uma ameaça aí no horizonte que o governo não quer mais. Né? Uma coisa tão boa que deu popularidade ao governo que a gente está vendo já um horizonte de fechamento do programa, que é em dezembro. Né? O que será desse pessoal? Né, que, que é mais vulnerável no mercado de trabalho. Então, daí eu acho que mais cresce a nossa participação nessa questão para assegurar a, a esse público especial o cumprimento da lei, no sentido de assegurar a eles uma participação no mercado de trabalho. Para a gente esclarecer, a lei foi criada agora para esse período de pandemia, né? Então, o senhor acredita que ela pode assim permanecer protegendo esse trabalhador com, com deficiência? Sim, né? porque a pandemia não, a, não, ainda não deu nenhum aviso de que está no fim. Né? Eu, eu não vejo nenhum cientista dizendo que a pandemia vai terminar é, em dezembro. Então, a gente está preocupado que essa lei permaneça né? e que esse público seja preservado. Que a gente continue os esforços aqui para dar cumprimento às cotas, né? Quando menos o cumprimento das cotas, que já é muito importante também. Né? Então, eu acho que o que eu digo é que o SEJUS, que renova aqui as palavras, está interessado em ser um facilitador, com a participação, evidentemente, das dos organismos que têm uma participação nessa questão, como o IDT, a Previdência, o Ministério do Trabalho, o Ministério Público do Trabalho, também muito importante. Então, com essa junção de forças, com essa força-tarefa, e só através de uma força-tarefa, é que nós podemos dar uma resposta à sociedade. a gente entende também que só o Poder Judiciário, só o Ministério Público, só o IDT não tem força suficiente, dada a complexidade que é dessa questão. A gente sabe que as empresas têm severas dificuldades, a gente reconhece, mas não são intransponíveis, não. A gente já tem avançado muito, está aqui o IDT apresenta bons números de inserção, me parece que está em terceiro lugar. A nível de país, de inserção, que é muito impressionante isso. Agora, se a gente se somar 10 mãos, eu acho que a gente pode dar até um sobressalto maior nessa questão. Ok, o nosso tempo acabou. Quero agradecer aqui a participação dos senhores no programa. Bom, o programa Justiça do Trabalho fica por aqui. Mais informações sobre o TRT Ceará no site www.trt7.jus.br. E no site você também pode acompanhar esse e outros programas. Para participar com dicas e sugestões, é só enviar para o e-mail justiça 7jusbr ou ligar para 85 3388 9426. Até mais.